Começando mais um CLT não, comigo, Diogo Barbosa, aqui de Balneário Camboriú. Pô, Frio, o carioca não tá acostumado com frio, né? E hoje, meu convidado, ele é especialista em monetização de conteúdo, Charles Rodrigues. Tudo bem? Tudo ótimo, campeão. Um Prazer estar tá aqui. Obrigado pelo convite. E vamos falar um pouco aí, né? Sobre o blog, sobre como faturar, como chegar. Pô, tu, tu me contou que tu fatura um milhão de reais por mês com blog. É verdade sim, isso mesmo, sim. cara? É, claro que não é do dia para a noite, né? Isso. Fazem sete anos que eu trabalho é, nesse segmento. E é um processo de escala, né? Você vai é, automaticamente, conforme você vai aprendendo, você vai escalando. Hoje eu tenho alguns blogs que me, que me geram uma boa grana mesmo mensal. Pô, incrível. Antes da gente começar a falar dos patrocinadores aqui, BBQ Premium. Que é um churrasco, você gosta de churrasco ou não? Oh, ah, todo mundo gosta, você né? Você amarra? É oh, massa Toco, demais. Pô, quem tá lá, o oh, Ricardão Moretti. Tá com Show. o Diego Tardelli, só isso. Aí sim, hein? Aí O sim. BBQ Premium ele é um churrasco em domicílio. Que massa. Então hein? você contrata ele tem só aquelas carnes assim, tibone. Pô, só carne de alto nível. Tem um... É, vou, vou falar, vou, já vou antecipar aqui. Sempre a gente faz uma promoçãozinha a galera que tá assistindo CLT não e quer contratar o BBQ Premium. Que massa. Que ele dá uma carne de ouro 24 quilates, Prime rib, bota lá, olha lá. Na tela. Nossa, toque, Pô, hein? cara, é incrível isso aí. É só chamar o Ricardão, ele tá no WhatsApp ali, o WhatsApp tá na tela, não tá? Só chamar ele lá, falar que você viu é, o BBQ Premium no CLT não, e você vai ter direito a essa Prime rib com, com ouro de 24 quilates. E o nosso próximo patrocinador, Open Wine, Vinho Sem Frescura. Do Franklin Brito, já teve aqui também. E ele, Massa. cara, a ideia deles é, é justamente isso: desmistificar o vinho, né? Porque tem aquele negócio que só quem é, tem mais grana, bebe vinho, mas assim, eles querem é, democratizar o vinho. E o Franklin é sommelier, então ele explica tudo, cara. Você chega lá. Meu massa. Eu, assim, massa. Eu bebo, você gosta de beber um vinhozinho gosto, também? gosto, gosto. Recentemente a gente foi pra gramado, pô, a gente conheceu vários vinhos vinho, né? ali, a vinícola. Mas, mas um eu não sei se é como, como eu, chat, que eu tenho esse negócio assim, eu conheço, só que ao mesmo tempo eu fico sempre na dúvida. Pô, mas eu quero comer com carne. E ele explica tudo. Nossa, isso, isso é interessante. É bom, isso é bom. Saber, saber qual vinho, né? Saber qual vinho escolher com o tipo de comida, certo, né? É, Fica, com o tipo pô, de comida. Faz toda a diferença. Faz. E ele vai dar. Quem, quem falar que viu a Open Wine aqui no CLT não, vai ter 20% de desconto, tá? E ele, assim, ele já tem uns preços diferenciados. Obviamente, tem vinhos, pô, sei lá, mil reais. Sim. Mas também tem vários vinhos custo-benefício. Eu sempre chego para o Frank e falo assim, ó, custo-benefício aqui, eu vou comer carne vermelha. Ele já me e já recomenda. Já vinho tal. Pô, mas é isso, galera. Mas vamos começar aqui, tem muita coisa para falar contigo. Ô, Charles, eu sempre começo aqui o programa é, entendendo da onde veio. Quem, quem é Charles? Como é que você definiria Bom, você? Cara, meu nome é Charles Rodrigues. Uh, eu sou natural de Marília, interior de São Paulo. Não sei se você já ouviu falar. Ali próximo de Bauru, São José do Rio Preto. Uh, cara, eu sou um cara família. Eu sou esposo da Gláucia, pai da Ana Giovana, e moro recentemente agora aqui em Balneário Camburiú. Já fazem quase quatro anos. Essa cidade aqui, cara, ela é maravilhosa, né? Quando você vem aqui... Eu vim passar a virada do ano e eu e minha esposa, como a gente trabalha com a internet, a gente chegou num consenso e falamos, vamos mudar? Ela já concordou na hora, né? E aí, de 2018 para 2019, a gente mudou de Marília para cá e aqui é, aqui é maravilhoso, né? Morar aqui, essa cidade é muito boa, né? Você, você pode falar em relação a isso. Exatamente. Também, né? Eu até brinco aqui que eu sou da... Que dizem que é a cidade cidade maravilhosa, mas Balneário Camboriú tá, hoje está muito mais na frente do Rio. É o um metro quadrado mais caro do Brasil hoje, exatamente, né? Exatamente, exatamente. Mas é, quando que você começou, despertou esse teu interesse de trabalhar com a internet? Cara, em 2014 eu comecei uh, a me despertar para esse mundo do marketing digital. E assim, eu tive várias, várias vertentes, né? vários caminhos para poder começar. É, naquela época, né, já estava Hotmart, estava muito em alta vendas, é, dropship ainda não. Só que eu conheci a monetização ali de, nos meados de 2014, né? Só que quando eu iniciei, Diogo, cara, eu não tinha um centavo no bolso para iniciar. E aí eu comecei literalmente numa plataforma chamada Blogspot, que é do Google também. E eu não tinha nem dinheiro para comprar o domínio, para você ter noção. Então, ah. naquela época, podia usar é, o subdomínio da plataforma. E eu não tinha dinheiro para investir em tráfego pago, eu nem sabia o que era tráfego pago nessa época, e eu comecei a trabalhar postando em grupos do Facebook. E essa é uma das coisas que, que eu falo para os meus alunos: que é ter persistência. Eu fiquei quase dois anos ganhando 10 dólares, 15 dólares, 20 dólares por dia, né? Até eu chegar no, no nível que eu estou que eu hoje, né? Então a persistência, eu acredito que faz toda a diferença, né? Eu não sabia absolutamente nada e eu comecei a executar. Mesmo você não tendo tanto conhecimento, mas executando ao longo do tempo, você consegue obter resultados, entendeu? É a lei da semeadura, né? Aquele que planta uma hora vai colher. Ah, perfeito. Mas é, qual, quais eram as suas as inspirações, assim? Quem que você Cara, é, se espelhava na época até para começar? Sim, sim. Eu, é, eu comprei um curso chamado Segredos da Adicência, do Jonathan Tayob. Hoje eu conheço ele, é meu brother. E quando eu vi aquele curso e comecei a entender que realmente dava futuro trabalhar com monetização, na época não tinha ninguém assim que eu poderia me espelhar, que ganhava muita grana, né? Só tinha mesmo o Jonathan Tayoba. Hoje ele nem não trabalha mais com AdSense, ele só com infoproduto mesmo. Ele é especialista em, em PLR, em outras coisas lá também, né? em COPY e ele me inspirou nesse início, né? E aí as pessoas de fora, né? Comecei a pesquisar bastante é, pessoas que trabalham com monetização lá de fora que ninguém conhece e ao longo do tempo fui trabalhando, trabalhando, crescendo a minha audiência. Esse é um, é um ponto muito importante que eu falo para os meus alunos também, que é crescer a audiência. Não basta você só ganhar dinheiro hoje e amanhã ou mês que vem, ano que vem não ganhar mais nada. É você crescer a sua audiência e crescendo gradativamente, seja ele com e-mail, com SMS, a forma que você tem para você poder crescer a sua audiência, entendeu? E o que, que você acha? Qual é o melhor é, meio hoje de crescer uma audiência? Qual o melhor canal? Cara, eu vou te falar o que eu estou fazendo hoje. É, e-mail marketing tem me dado um bom retorno, tá? Trabalhar com e-mail. As pessoas acham que e-mail morreu, até blog, né? A gente tava comentando aqui que as pessoas acham que blog não não dá para faturar dinheiro. E até é engraçado, né, quando as pessoas me perguntam, "Charles, o que, que você faz, cara? Como como mas como assim você ganha dinheiro?" Cara, só você se espelhar nos grandes portais, né? Você vê globesport.com que fala sobre esporte e outras e outras e outros assuntos lá dentro também. É um site, cara, que tem quase 700 milhões de acessos por dia, por por mês. Desculpa, falei errado por mês. Então, você imagina quanto que esses, que, que o Globo Esporte deve faturar só ali com esses acessos, né? É, mas pensando na Globo, né? A Globo já... A Globo é a Globo, né? É, então, Globo. um cara que está começando, assim, um cara que está assistindo a gente agora, tá começando e tá ouvindo o chat, está ouvindo você aqui falando assim, pô, acho interessante, eu escrevo bem, né? Já uma coisa. Sei programar alguma coisinha também, básico, com WordPress ali, que nem precisa programar. É... Que que, onde que ele tem que focar, assim? Esse cara que está começando, que ele não não é a globo e não tem tanto dinheiro também. Ele tem um dinheiro mínimo. Sim, sim. E nem precisa. E nem precisa. É até interessante você falar sobre isso, porque hoje, é, cara, na internet é praticamente automatizado em relação a você criar um site é, dentro da, da, pró da própria plataforma de hospedagem. Você consegue instalar o WordPress com um, dois cliques, entendeu? E começar a fazer os seus artigos, entendeu? Se você tiver pelo menos 30, 30 posts de qualidade, sem cópia, sem, sem direitos autorais, é muito simples você aprovar um site no Google, tá? O, o que acontece com as pessoas, é que elas são muito ansiosas, né? A está vivendo num, num, num tempo que as pessoas são muito ansiosas e elas querem ganhar dinheiro com um clique e em alguns dias já tá ganhando 10, 20 mil reais. Cara, isso é possível, porém, com os processos. Se você tiver disposto a passar pelos processos, que é a criação do blog, comprar um domínio, instalar o seu domínio e depois ir para a parte do tráfego pago ou orgânico, cara, automaticamente você vai conseguir construir a sua audiência. Né? A gente fala que quando você constrói a sua audiência, automaticamente os seus ganhos eles vão crescendo gradativamente. Aquilo que a gente comentou: não adianta você ganhar dinheiro um mês e no próximo mês não ganhar mais nada. Então, com o blog, isso é possível você escalar mês a mês ano a ano. ano, ano a ano. Mas isso uma pessoa do zero assim, do zero, não, desconhecida. Mas assim, eu queria voltar nesse ponto, por onde que ela começaria? Ela criou o blog ali. Onde que ela divulgaria assim? Porque vamos partir do, do pressuposto que ela não tem, não não conhece ninguém, não tem para quem mandar um e-mail. Como é que ela captaria o lead? Então, engraçado, engraçado você falar sobre isso. Eu tenho uma estratégia de capturar leads sem pagar um real. Você já imaginou você começar a capturar leads em grupos do Facebook e não gastar um real? Pô, interessante. Hoje a gente tem uma base de quase 500 mil e-mails. E faz poucos meses que a gente está trabalhando com essa forma em grupos do Facebook. Você pode também capturar leads pagando tráfego pago, seja no Facebook, no TikTok ou no Google Ads. É, mas essa forma, literalmente falando, a pessoa não precisa ter dinheiro para investir em tráfego pago para capturar e aumentar a audiência. Então, em grupos do Facebook, por exemplo, uh, existem vários grupos do Facebook de receitas, não tem? Lá você pode postar, você pode criar em alguma plataforma. Uh, Active Campanha é muito conhecido, Lead Lovers é muito conhecido também. Você vai fazer um investimento mínimo e vai começar a capturar leads sem gastar nenhum real. Você captura o lead e redireciona a pessoa depois para o seu blog. Assim você consegue aumentar a sua audiência e automaticamente aumentar os seus ganhos também, entendeu? Ah, show de bola! Show de bola. E deixa eu te perguntar, eu queria voltar um pouco. É, quando que despertou esse interesse em trabalhar com a internet? Assim, você tem. É, porque uma coisa é começar a, a usar a internet como usuário, né? Todo mundo usa, né? A rede social. Mas você pensou só na grana? Você tem uma, alguém na tua família que, que empreendia com outras coisas? Tem empreendedores na família ou não? Eu fui o primeiro empreendedor. Depois eu puxei meu irmão. Aí ensinei para ele também a forma que, que eu descobri de trabalhar. Inclusive, que essa estratégia, até hoje, eu ganho dinheiro. Tem blogs meus que faturam 100, 100 e poucos mil reais só em grupos do Facebook, com essa mesma estratégia. Eu ensino os meus alunos também a trabalhar com essa estratégia também orgânica. Dá um pouco mais de trabalho você criar os seus grupos, você entender a metodologia, como qualquer outra ou qualquer outro negócio, né? Se você quer vender um produto, você precisa entender sobre o seu produto, você precisa entender quem é o seu a sua persona, aonde você vai ali alimentar a sua base de dados com um blog, é a mesma coisa. Você precisa entender qual nicho você quer atingir e como você vai fazer isso para aumentar a sua audiência, entendeu? Quando eu comecei, cara, é engraçado, que é, eu sempre fui uma pessoa muito sonhadora, Diogo. Sempre fui muito sonhadora. E quando eu não tinha nada, cara, eu já falava que eu ia ter. Que é você acreditar mesmo sem ter, entende? A grande maioria das pessoas não consegue visualizar lá na frente. Eu já visualizava e, de alguma forma, eu ia aumentando o meu conhecimento, ia aparecendo pessoas, comprando cursos também e aplicando, entendeu? O grande diferencial é, do marketing digital e você trabalhar com blog é você aplicar. Não é ficar ouvindo todas as pessoas e não aplicar nada. Você tem que seguir um, um líder, seguir um mentor e aplicar, entendeu? Então acho que esse fez o, fez o diferencial para mim tá no patamar que eu tô hoje, entendeu? É, porque você, você tocou no ponto certo. Tem muito curso aí. A pessoa às vezes acaba fazendo cinco, seis cursos diferentes. Não vai até o final de nenhum deles, né? E fala que o curso é uma porcaria, Exato, né? Exato, exato. É, como é que funciona para você? É, tu tem um curso já hoje? Tenho. Tenho, Como é que funciona? O que você. É, tem alguns, então cita aí um é, Um deles outro. é o da, da monetização para blog, é específico isso, disso. Isso. É, são todos voltados para blog. Ah, eu tá. tenho o Lucrando tá. com blog, que eu ensino a pessoa é, organicamente em grupos do Facebook, e tem a comunidade do AdSense, que eu falo sobre tráfego pago, falo sobre Google Ads, falo sobre Facebook Ads. E também a forma de mídia programática, para você poder alimentar a sua base de e-mails em todas as formas de você alimentar a sua audiência. Seja e-mail, push, SMS ou chat, tá? São É um mini channel, né? são todas as formas para você falar com o seu lead, falar com a sua audiência, que no caso é o usuário do blog. Né? As pessoas que passam pelo seu blog, seja, seja para monetização, seja para vendas, você precisa ter um contato com esse lead para esse lead ficar sempre quente ali, sempre na sua base. Então, essa forma eu ensino tudo dentro da comunidade também. Entendi. E chega muita gente querendo entrar no teu curso, mas sem saber qual nicho, por exemplo? A, a, a grande maioria não sabe. É, tem muitas pessoas que travam ali de, na hora de, de criar o blog. E, cara, é a parte mais simples. Se você Se você quer testar alguns nichos, você pode comprar um domínio genérico entendeu? Eu tenho domínios que são genéricos, entendeu? Olhar curioso, tem vários tipos de domínios. E aí você pode testar pelas categorias. A ah, Charles, a pessoa, um aluno pergunta: "Ah, Charles, eu quero testar ali sobre receitas, Cara, abre uma categoria de receitas. Eu quero testar sobre finanças, abre uma categoria de finanças". E assim você vai testando e vendo qual vai dar um maior retorno para você, entendeu? Seja no orgânico ou no tráfego pago também. Na tua experiência, quais são os nichos hoje que dão mais resultado? Assim? Cara, uh, hoje os meus blogs que mais faturam são nichos de artesanato, são nichos de benefícios, finanças também e futebol. O dado... que, que seria benefícios? Benefícios você pode abranger. Assim, a categoria eu falo, né? Categoria benefícios você pode falar sobre vários tipos de. Por exemplo, aplicativo FGTS. É um, essa é uma URL que, me, que eu rende bastante com essa. Vários anos, uh, você pode falar sobre Bolsa Família, você pode falar sobre tudo relacionado a Bolsa Escola, Bolsa Atleta, tudo relacionado a benefícios de governo, do governo. Uhum. É um nicho muito simples e barato para você capturar leads, para quem trabalha com tráfego pago. Já vai a dica para quem está tá assistindo aí. É, para quem trabalha com tráfego pago, ou até mesmo em grupos, porque tem vários grupos de vários, de vários segmentos. Seja ele de receita, seja de benefício, seja de score. Tem vários tipos de, de nichos que você pode iniciar o seu blog e começar a aumentar a sua base. Pô, sensacional. E também era interessante, a gente estava comentando aqui nos bastidores, a diferença do AdSense, do, do YouTube, né? Sim. Que agora todo mundo quer criar canal, quer começar a monetizar. E você estava me contando que é muito mais simples com um blog. E você pode... Às vezes com a mesma audiência faturar muito mais através sim, do blog. Sim. Quais são as principais diferenças assim? As principais diferenças assim, primeira coisa é que tem muitas pessoas que têm vergonha de aparecer, né? De gravar um vídeo, uh, de fazer uma live e tá postando ali constantemente conteúdo no canal do YouTube. Então tem uma diferença que com o blog você consegue, como é que eu posso dizer para você? Você consegue massificar Toda essa galera que você tá querendo ganhar dinheiro, como se fosse no YouTube, só que muito mais rápido. Tem canais do YouTube aí que, que eles pagam por CPM no né? YouTube, né? É AdSense também, só que dependendo do nicho, é muito pouco. Então tem YouTubers que tem lá milhões de visualização e ganha muito pouco. Se ele converter isso pra blog, bem nichado, cara, o que ele pode ganhar ali, tipo assim, é três vezes. Cara, não tem nem comparação, dependendo do nicho, entende? Só que a grande maioria não sabe disso, entende? A grande maioria das pessoas não sabem que com um blog monetizado e bem feito, você pode faturar muito mais e ter muito menos trabalho. Dá trabalho trabalhar com um blog, né? Não é uma coisa fácil, mas você precisa ter persistência até você começar a obter os resultados, entendeu? E é o que eu falei para você, é todo um trabalho, né? Você... Criar a sua audiência, conforme você vai alimentando a sua audiência, você vai crescendo gradativamente. Não é muito melhor a gente trabalhar alicerçado do que dar um boom e depois cair? Com o blog você tem essa possibilidade, entende? Eu acho que é muito isso que, que você falou da questão da ansiedade, né? Sim. Tem muitas pessoas que é, às vezes olham, vamos dar um exemplo aqui: Luva de Pedreiro, que todo mundo conhece. O cara estourou, só que ele teve, ele tá tendo, né, uma, uma constância, né? Sim. Tá, tem uma galera por trás ali ajudando ele, mas você vê que o tempo todo é vídeo, o cara tá em um lugar, tá é em outro. Publi. Então, assim, é um cara que continuou, né? Porque tem muita, muitas vezes acontece um vídeo viralizar sem querer, até, né? E a pessoa é, passa um mês, dois meses, sumiu, né? É, tem muita gente assim. É o que a gente comentou também: tem muitos influencers que não sabe mo é, não sabe vender ali é, o espaço da rede social. Né? ele não sabe vender o seu tempo bem, bem vendido, como eu comentei com você, cara. Tem muitas influências que estão perdendo muito dinheiro, entendeu? Tipo, uma publi de dois mil reais, de três mil reais. Se ele souber monetizar isso a um blog, se ele entender, começar a obter conhecimento, cara, ele começa a faturar muita grana. E é o que a gente comentou em relação ao TikTok. Eu vejo muitos TikTokers que têm potencial de faturar muita grana ali. Só que, como eles não sabem disso ainda, eles precisam entender esse mundo de blog. Eles vão ganhando com publi, vão ganhando ali com alguma merchan, entendeu? Entendi, mas dá um exemplo assim específico. Por exemplo, vamos pegar um, um TikToker desse da vida que. Eu faz testei, receita. eu testei um TikToker. Ah, legal, eu cheguei Pode a test... falar o nome ou não? Cara, não sei se eu posso falar o nome dele aqui. <laughs> Na realidade eu nem lembro o nome dele, mas eu sei que ele era muito bom. Ele tinha ah. milhões de acessos, eu não vou lembrar o nome dele que não, esqueci, beleza, um... beleza. Mas ele tinha milhões de acesso só que ele não tinha persistência. Lembra que eu falei para você? Tem muita pessoa, tem muitas pessoas que têm iniciativa, mas não tem acabativa. O cara inicia e para no meio do processo. Então, se você não está disposto a passar pelos processos lá em cima, cara, você não vai ganhar os ganhos altos, chegar no milhão, chegar na, no, no, no ganho significativo, entende? Cara, eu testei com ele, foi quase 15 dias. Teve dia que fez mais de 1.800 dólares com ele só que ele fazia um dia ficava 15 dias sem fazer eu falava para ele ó faz assim você tem que fazer assim ele falava sobre notícias aí eu falei ó notícia assim vai vai converter mais ele é facilmente ele ia fazer 40 50 mil dólares por mês só que ele não tinha não sei se o Abner tá assistindo eu mas ele que me indicou esse influencer é uhum. uma pessoa bem influente conhece conhece vários influencers e eu quis fazer um teste falei pô vou fazer esse teste e, e realmente eu fiz o teste e deu certo. Só que o cara, ele não tinha persistência. Ele preferia é, ganhar viagem. Preferia ganhar 3, 4 mil reais ali. Só que se ele tivesse foco, com certeza ele estaria muito bem hoje. Ah, Você Entendi, pode dar... entendi. Ele, ao invés de. Porque assim, também a, a viagem, né? A publicidade assim, é mais simples também, né? É ganhar fácil. bem menos é mais sim, fácil. Sim, sim, sim. Mas aí no blog é... a pessoa vou, vou voltar aquele exemplo da receita, tá? Certo. Ele faz receita lá pro TikTok. Faz aqueles videozinhos. Teve um cara que ficou bem famoso no Carioca também. Não, não vou lembrar o uhum. nome agora também, mas ele fazia umas receitas de, de forma criativa. Mas assim, postando direto. E aí ele, ele poderia jogar isso, criar um blog. É, e aí lá dentro do blog ele fazia todo esse, esse esquema. Seria mais um canal, é sim, isso? Sim, sim, sim. Tanto o Instagram, TikTok o YouTube, se a pessoa saber canalizar... E capturar leads, porque assim, a gente tem que pensar assim. Se passa 100 mil pessoas no meu blog, em um blog meu por dia, cara, e eu não capturar nenhum lead, eu tô perdendo dinheiro. Porque eu posso colocar uma caixa ali de, de e-mail dentro de um artigo e a pessoa colocar o e-mail. Se a pessoa colocou o e-mail ali, é porque ela tá interessada. Seja seja benefício sobre, sobre um aplicativo, seja sobre futebol, sobre assistir alguma coisa, sobre filme ou receita. Então. A pessoa colocando esse. Eu capturando o lead dessa pessoa, eu posso ter um segundo contato com essa pessoa. Então eu posso enviar um e-mail. Você imagine você com uma base de e-mail de um milhão de pessoas segmentadas querendo saber sobre emagrecer. Você pode enviar dois e-mails por dia e isso converter em 500 dólares por dia, se converter em mil dólares por dia. Imagine você podendo aumentar a sua base todos os dias, seja no tráfego orgânico ou até mesmo no TikTok. Entende? A pessoa pode colocar o link lá na, na, na bio, que você pode fixar o link lá na bio e ter toda uma automação preparada para essa galera que vai colocar o e-mail lá. Então, assim, imagine você, Diego, Diogo, você colocou lá seu e-mail, você quer saber como emagrecer. Vamos pegar um exemplo, você está falando do, de receitas, vamos falar sobre receitas. Você colocou seu e-mail ali, você vai ter uma sequência de 20 a 30 e-mails que você vai receber. Porque você está querendo receber uhum. é, notícias sobre emagrecer, sobre exercício físico. E você vai receber toda essa automação. A partir do momento que você começa a receber essa automação, você vai para dentro do meu blog, vamos supor. Um blog meu de receita. Lá vai ter os ads. Então, você vai interagir com meus ads. Você vai clicar. Você e 100, milhares de pessoas. Entende? É aí que você vai começar a converter isso em dinheiro para você. É Entendi. todo um processo, a, né? E aí, como é que. Toda a página que você entra, a Google paga para o dono do, do blog? É isso? Só o site que é monetizado. Então, para você, se você ganha 68%, a parte que o Google paga para você. E aí, se você é, ter esse site, se ele estiver pronto e apto para participar do programa Google AdSense, você consegue monetizar o seu blog. E aí, o Google, dentro do seu painel, te. De, disponibiliza ali alguns alguns códigos para você colocar que é bem simples também. Uhum. Você coloca dentro da sua template dos artigos e toda vez que uma pessoa acessar e clicar, li, literalmente falando, você ganha uma porcentagem em dólar, entendeu? Mas qual é o passo a passo para pessoa tá apta assim no é, para participar desse programa. Então, no mínimo, 30 artigos bem, bem escritos, sem cópia, sem direitos autorais. Quando eu falo de direitos autorais, é a pessoa mesmo dar um Ctrl C, Ctrl V. Tem pessoas que acham que isso é, não vai passar pelo Google e, não vai, e vai ser aprovado e não não vai ser aprovada. Tem que ser artigos de qualidade, ter as páginas necessárias, política de privacidade, página de contato, é, página de quem somos e um nicho bem específico, entendeu? Se a pessoa tiver um nicho bem específico, pelo menos cinco categorias ali naquele nicho, indexado, tudo bonitinho, depois que tiver tudo pronto, ela mandar para aprovação, ela vai ser aprovada. Isso eu posso ter certeza que ela vai ser aprovada. É, mas quando você fala, por exemplo, artigo de qualidade, né? Eu entendo que assim, beleza, né? Se você não copiar de Sim. alguém, você não pode copiar. Não. Mas o que que se enquadraria, num... o que que o Google chama de um artigo de qualidade, né? Vamos tirar esse... o óbvio de copiar de alguém, né? De plágio e tal, mas... O que, que seria um artigo é, de qualidade, assim, Um artigo você de qualidade é experiente nisso. Um artigo de qualidade, pelo menos ali com entre 750 e 850 palavras, com um bom título e, e ali uma, uma boa linguagem, né? É, a pessoa, um, o redator que, for que vai fazer esse artigo tem que ser muito bem escrito, né? Se ele tá falando ali sobre futebol, uh, como assistir o Flamengo ao vivo? Maneiras de assistir. Vai falar sobre alguns aplicativos que ele, a pessoa realmente vai conseguir acessar, que a pessoa realmente vai conseguir. É uma informação válida para o usuário. O Google sempre ele vai prezar pelo usuário. E um conteúdo de qualidade é o que vai prender a atenção da pessoa que estiver acessando. Seja ela se ela viu através do Google, do orgânico, do tráfego orgânico ou do tráfego pago. Então, um artigo de qualidade eu entendo que tem uma, pelo menos uma boa imagem ali um backlink falando é, mostrando um aplicativo que, que realmente a pessoa pode assistir aquilo é um exemplo que eu tô dando para você entende e uhum. sem ter cópia nenhuma a pessoa escrever com as palavras dela só só nessa parte já tá já passou já na questão é, de ser um artigo de qualidade né vai ser um artigo de qualidade se a pessoa escrever e não copiado de nenhum lugar não entendi é basicamente o que as outras redes sociais também pedem que é é, deixar o usuário o mais tempo possível lá, Sim. né? Então ele tem que prender a atenção do cara para o cara olhar é, receita, como emagrecer, várias formas. Então ele pegou um artigo, viu, ah, deixa eu olhar o outro. Então ele tem que ficar exato, sedento por aquele conteúdo, exato. ficar um loop infinito ali dentro do seu blog. A intenção aqui é o a pessoa reter a pessoa dentro do seu blog. Quanto mais tempo a pessoa passar no seu blog mais chance vai ter dela clicar nos anúncios. Então, os anúncios bem posicionados, uma template voltada 100% para mobile, que todo mundo. Hoje a pessoa vai no banheiro, ela vai com o celular. Então tem muitas pessoas que leem bastante. É, diferentemente das que as pessoas pensam, né? Que ninguém mais acessa blog, mas muitas pessoas acessam os blogs. E quando o blog ele é feito de qualidade e está sendo informativo, a pessoa vai passar muito mais tempo dentro do seu blog. Aí tem outras coisas também que dá para prender a atenção do usuário também dentro do, do artigo. o okay. que dá um, dá um exemplo assim de, de uma coisa que você. Por exemplo, é, eu estou falando sobre como assistir futebol. E ali dentro eu posso mandar a pessoa é, resultado de jogos. Um, eu tenho um link interlinkando para outro artigo meu que ela vai para dentro do meu blog. Então, quanto mais é, links eu tiver hiperlinkando dentro daquele artigo, eu vou prender esse usuário mais tempo no meu blog. Prendendo esse usuário mais tempo no meu blog, automaticamente ele vai clicar mais nos meus anúncios, entende? Então, ah, isso, é, isso é bacana. É mais tempo de navegação. Ah, perfeito. E os anúncios ali podem ser de outras. de patrocinadores, por exemplo? é Mas... são, são os anunciantes. Os anúncios que aparecem ali dentro do seu blog, depois que você aprovou ah, a sua conta. Os anunciantes são as pessoas que estão que aptas para aparecer ali dentro do seu blog, entende? E aí você vai poder colocar ali é, em bem posicionado ali dentro do seu blog, e automaticamente é, as pessoas vão começar a clicar ali nos seus anúncios, entende? Mas funciona tipo, porque no YouTube é o seguinte: quando Sim. também você está apto a, a monetizar, são aleatórios, né? Tem gente que pode Sim. ter, pelo tráfego pago, você pode. Ah, eu quero um vídeo específico ali. Mas normalmente, né? É aquele tráfego pago que o YouTube que escolhe, né? A partir Sim, do momento ou, que... ou é por cookie também. Você já percebeu, quando você acessa, você está procurando aqui sobre é, sapato. Todo blog que você entrar, você pode entrar no blog de maquiagem, vai aparecer para você anúncio de sapato. Então, enquanto você não limpar o seu cachê, enquanto você não re, é, reiniciar o seu celular, vai continuar aparecendo, porque é a intenção do usuário. Essa é uma forma maravilhosa para as pessoas clicarem ali nos anúncios, entende? E aí tem também os seus anúncios segmentados que você vai fazer. Você pode também fazer anúncios segmentados. Exemplo, é, você fez ali extremamente segmentado para futebol. A chance de aparecer para a pessoa que está pesquisando futebol anúncios é gigantesca, entende? Aí tem esses, essas duas formas: cookie e também a intenção do usuário mesmo que ele está pesquisando. Ali, seja no navegador, no Google Chrome, qualquer tipo de navegador. Esse anúncio vai, vai perseguir você um bom tempo. Eu, eu. Vi algum barulho aí, não sei da. <laughs> eu acho que foi do meu, do meu relógio foi aqui. Foi relógio? Né? É, acho que foi o meu relógio. Pô, a tecnologia, às vezes, ela. <laughs> a Siri tá querendo falar aqui, ó. Mas deixa eu te perguntar, Charles. É... Então, assim, vamos, vamos voltar àquele ponto que eu, que eu te perguntei, que eu, que eu já imaginava. Sim. Que realmente muito aluno, às vezes. É... Vê que é um, uma oportunidade interessante, né? Ah, pô, vou ganhar dinheiro com um blog, como eu te falei, agora ah, de escrever, só que aí ela trava no primeiro ponto, que é o um nicho. Quais são outros motivos que as pessoas normalmente travam para começar? Cara, é essa questão da criatividade mesmo, né? A, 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 a grande maioria das pessoas, elas começam iniciando algo. Você já que você conhece alguém que começou uma faculdade e parou no meio do caminho? Alguém começou um curso de inglês e parou no meio do caminho? Dieta, Alguém? né? Hoje Alguém? hoje é o dia mundial de começar alguma coisa, né? Ah, Exatamente. eu vou começar a dieta. Hoje eu vou começar a treinar. <laughs> Segunda-feira, né? E sempre fica naquilo, sempre fica naquilo. E eu costumo falar isso muito nos meus stories para as pessoas que me seguem. Cara, você não precisa saber tudo. Você precisa seguir uma linha e executar. A partir do momento que você começa a executar, você vai vai aparecendo, você vai aprendendo. A execução tem muito poder, muito poder. Você sai, você sai da, da, do normal e começa a executar. E claro, cara, tem, tem um ponto muito, muito assim, que eu posso falar para você, que é você trabalhar muito, cara, naquilo que, que você tá acreditando. Então, independente do nicho que a pessoa, voltando naquilo que você falou, independente do nicho que a pessoa escolheu, ela tem que testar aquilo até dar um, um certo tipo de resultado. Porque se ela não validar, é, não tentar, ela nem vai saber se vai dar dinheiro naquilo ou não, entende? Então, é, eu, se eu fosse iniciar um blog hoje, cara, eu abri, abriria um blog genérico e testaria alguns tipos de nichos e categorias dentro desse blog, até encontrar um, um nicho rentável e aí eu focaria naquele nicho até ter um X de valor que eu colocaria de meta para mim, entende? Eu falo isso para as pessoas também. Não adianta você iniciar e parar no meio do caminho, você tem que ir, continuar, até achar a, é, aquele nicho que vai te dar uma rentabilidade boa. Mas qual que é o prazo para a pessoa tentar, sabe? Porque às vezes a pessoa fica anos naquilo, não sai, não consegue nada e fica persistindo. Qual que é o momento dela parar e tentar outro? Por exemplo, ah, vou tentar esse nicho tanto tempo. Pô, não deu certo, vou tentar outro. Porque também você não pode tentar pouco, como você falou, né? Exato, Você exato. começa às vezes você já ia virar o jogo e a pessoa desiste. Sim, sim. É aquela questão lá que, que a pessoa tá minerando, né? Tá cavucando, cavucando, tá próximo do diamante e quando tá quase chegando, a pessoa desiste. Né? É, nossa, essa imagem ela, ela diz muita coisa. É, cara, o ponto é referência ter referências. O mentor que você tá seguindo, quem você tá ouvindo se você tem estudado, se você tem colocado em prática, esse, essa faz total diferença. Eu falo muito sobre a biblioteca de anúncio do Facebook, que mostra muita coisa ali. Então, se você parar para pensar, se alguém está gastando dinheiro em algum tipo de anúncio que está indo para um blog, cara, ninguém investe num anúncio se não está dando retorno. Então, ali já, já é uma mina de ouro. E hoje a biblioteca de anúncio ela é aberta para qualquer pessoa pesquisar. Então, esse é um diferencial que eu ensino para todas as pessoas no meus stories, meus alunos, não alunos, eu ensino isso. Cara, se tem ali um site que está in tá investindo muita muita grana em diversos tipos de anúncio, isso serve para te serve de um norte para você começar também a criar uma categoria e tudo mais. Só que eu explico para as pessoas, ó, não é para copiar do amiguinho, é para você se inspirar. E a partir dessa inspiração, você encontrar outros nichos e automaticamente também abrir a sua criatividade para você poder começar a faturar dinheiro também com esse mercado. Então, a direção é o que? Pesquisar a concorrência, pesquisar ali biblioteca de anúncios. Hoje dá para você saber também. Chama, acho que tem um site que chama Vital, Vitão, Vital, se não me engano, que é do Google, que você vê quem está anunciando lá no YouTube, em todos os lugares. Por isso que eu falo, cara, que se você colocar como ganhar dinheiro como ganhar dinheiro é, na internet, vai aparecer uma porrada de coisas no YouTube ou no Google. Você só precisa escolher um caminho, traçar aquele caminho, executar e começar a ter resultado. É, mas eu acho que esse é o principal problema, que você tocou no ponto, porque assim, é, hoje em dia no YouTube tem, tem tudo. No YouTube Sim. não, na internet. No na geral, internet, né? no geral. O Google, que é do YouTube, Sim. enfim. na internet, no geral, tem tudo. Porém. É, eu acho que a maior dificuldade hoje nossa é fazer uma curadoria. Porque, como você falou, é, como ganhar dinheiro? Cara, vai ap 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 Parece aparecer tudo. o que mais. Vai aparecer tudo. Ganha dinheiro com criptomoedas, aquela Empíricos, então, Drop né? Chip, nossa. Os é. caras são assim, tem que dar o braço torcer que, como cop, né? Os caras Não, são. Assim, você fica com moedas, a... é, você fala assim, cara, eu vou ficar rico hoje. É hoje, Exatamente. hoje é meu dia. Tem, Você já você sai comprando é, tudo. Sai comprando tudo neles. É, só que aí eu acho que essa é a dificuldade, cara. É. Essa é a, grande, é, é a grande chave do negócio: é você saber quem ouvir, né? Exato, exato. É, é muita informação. Só que você, a, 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 eu, eu entendo em relação ao que você está falando, porque é muito é muito é muita informação e a pessoa acaba não fazendo nada. Ela compra um curso, começa, para. Compra outro curso, começa, para. Aí ouve o fulano, ouve ciclano e acaba não fazendo nada e não tendo resultado. Aí ela fala que o marketing digital não funciona. Não é que o marketing digital funciona, você precisa escolher um norte e até ter resultado naquilo. É o que a gente está conversando aqui. Por que, que o Charles tem resultado? Por que, que outras pessoas que eu conheço também na monetização têm resultado? Cara, porque a gente focou nisso. Se você focar em vendas e em ven ser o melhor afiliado, você vai ser o melhor afiliado. Se você focar em drop, você vai ser o melhor em drop. Eu foquei em monetização. Então, é, o que muitas pessoas me procuram, porque não precisa aparecer, você não precisa ficar fazendo um live. Você realmente é uma questão é uma questão para as pessoas isso Nossa, é tem medo mesmo tem... cara tem gente que não, não consegue fazer stories tem pessoas que não consegue fazer stories tem pessoa que não cria a pessoa ela, ela é inteligente ela tem muita informação para passar no YouTube no Instagram só que ela, ela tem ela, a criatividade dela na frente das redes sociais bloqueia então esse é um caminho muito muito bacana trabalhar com blog que você pode ser muito bem remunerado ganhar muita grana ao longo do, pra, de, do, do, do prazo e não precisar aparecer. Isso é sensacional. Não, é, eu vi o, o Ryan Santos, não sei se você conhece Sim, ele, conheço. falando muito isso, que isso era um. É, eu acho que o primeiro, o segundo, medo das pessoas, aparecer. É, é uma coisa que. E realmente, você está dando uma, uma, uma ideia interessante, porque realmente não só de não precisar aparecer, né? A pessoa já se interessa. Já né? se interessa, já se interessa. E, e fica é, mais offline, né? Totalmente offline. Né? É, penso. low profile, né? Low Total. Profile. É. A pessoa nem sabe que ela é da internet, é. né? Exatamente. E eu, eu criei o meu curso com o intuito, né? Não é, é claro, não, não vou ser demagógico aqui, né? Pô, é legal ganhar dinheiro, é legal vender. Só que eu criei literalmente o meu curso para ajudar pessoas. Na minha cidade, pessoalmente, eu ajudei eu acho que mais de 30, 40 pessoas. Tem alunos lá que vivem mais de 5 anos de blog cara era cirurgião, outro é advogado, outro era pastor e vive já 3, 4, 5 anos de blog. E são pessoas que não têm coragem de aparecer, não fazem stories, tem pessoas que não tem nem Instagram, entendeu? Tem pessoas que Caraca. são bloqueadas em relação, em relação a isso. E trabalhar com blog te possibilita uma infinidade de coisas. né? Só a pessoa mesmo aumentar o conhecimento, executando, e aquela questão que eu falei pra você, que é aumentar a audiência. E deixa eu te perguntar, você tocando essa questão das profissões, é, você já foi CLT em algum momento? Já, já. Você trabalhou com o que, Charles? Cara, eu já fui calheiro, vendedor ah, de loja, já, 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 me, já trabalhei de palhaço, campeão. Caraca. Já trabalhei de palhaço um tempo E já. era legal, você gostava ou não? Era só porque Cara, tinha que fazer alguma coisa? É, porque tinha na época tinha, não, não tinha nada, não tinha nenhum real. Eu tive que trabalhar, isso era, isso era, era bem novo. Já vendi água no sinal. Caraca! Cara, já trabalhei de servente pedreiro, de garçom, já trabalhei de diversas coisas. Então não tinha tempo ruim. Pra não, você, né? não tinha tempo ruim não. não mas você vem, ruim, você vem de uma família humilde? Sim, sim, não, não sou, uma, minha família a gente nunca passou fome, mas só, só teve o básico, sempre teve o básico, né? A gente nunca sempre foi assim médio, né? Mediano, a gente nunca é, passou fome, nunca passou dificuldade, mas nunca tive nada, né? Os brinquedos do ano eu não tive, bicicleta eu não tive, tudo isso... Minha, minha infância foi legal, né? Eu jogava bola na rua e tudo mais, mas nunca tive o do melhor, sabe? Uhum. É isso que, eu, que eu, eu fico tentando pensar, é... aonde que veio essa vontade? Essa você falou que você estava... Mas eu ainda não, não consegui entender como que você chegou realmente à a, a questão do blog entrar ali, né? aonde que despertou o teu interesse, assim... Você estava trabalhando, você falou que estava sem grana, né? Cada hora fazia alguma coisa. Sim. Então você era aquela pessoa que a gente falou, né? Que pesquisava lá, como ganhar dinheiro sim, na internet. Sim, Você ficava lá pô, não. Exato. Hoje eu vou. Aí eu olhava o cripto, olhava não sei o quê, até que você olhou o blog e falou não, agora eu vou aqui. Sim. E vou focar nisso aqui, vai dar certo. Eu, eu comecei é, na realidade é, eu comecei numa plataforma chamava na época grana social e depois uma plataforma chamada Postmona. Você pegava os posts e postava nos grupos, eu lembrei agora, né? A minha esposa deve estar tá vendo aqui, ela conta minuciosamente, eu pulo as partes. É, e aí eu, eu comecei a pensar, falei, cara, se essa plataforma tá pagando por clique, quanto que o cara deve estar tá ganhando? E aí eu conheci um conheci uma, é, tive um amigo lá do Rio de Janeiro, chamado Diego, que me apresentou o AdSense e essa plataforma. E aí eu falei, cara, a gente ficou pensando assim, cara, se a gente tá ganhando X, imagine quanto que o cara tá ganhando. Isso despertou interesse em nós, eu lembrei agora isso. E a gente começou a entender como é que funciona o blog e tudo mais, e começamos a trabalhar com o blog. Só que eu disse para você, eu demorei quase dois anos para começar a ter resultado. Hoje Caraca. tem alunos em três meses já tá faturando já uma grana que. É, porque tu já sabe o caminho das pedras. Você não, não pegou, você não tinha um charles para te ensinar sim, isso, né? Sim. Você foi tateando lá e aprendendo. Sim, não. Cara, bati muita cabeça. Nossa, testei muitos nichos. Eu não tinha dinheiro para. Naquela época eu nunca nem pensava em tráfego pago. Eu pensava em formas orgânicas, né? E como. como é, com o Google, né? O search, eu nunca ganhei dinheiro do Google mesmo de pesquisa, tráfego de pesquisa lá. Que é a intenção do usuário mesmo. E aí eu fui para o Facebook, em grupos do Facebook. E até hoje eu fatoro uma boa grana em grupos do Facebook. Falei, cara, as pessoas estão nos grupos. Aí comecei a descobrir os nichos, a entender sobre os nichos, testei vários nichos, países diferentes também, que tem essa diferença também de CPC, de custo. É, e aí fui testando até encontrar alguns nichos e começar a ter resultado. Não, legal, e é interessante isso que você falou, que assim, o Facebook, é, eu já reparei que como usuário, assim, você tem um perfil, às vezes gente com um perfil grande, Instagram, outra gente, o perfil do Facebook não performa bem, porém... Os grupos, realmente, tem muito grupo Sim. muito engajado lá. Só que, qual é a questão? Esses grupos, eles têm várias regras lá e a ideia deles é que realmente não tem a venda de nada. Tem um grupo também icônico, não sei se você conhece, que é o Cliente que Não Tem Razão. Não. Que lá são histórias. assim que legal. É, os caras contam assim, pô, eu fui lá na comprar uma água na mercearia e, pô, olha isso e tal. É, é muito... Ah, o, o dono, agora que eu lembrei melhor, é o dono contando. Então, dono da mercearia falando o cliente que não tem razão. Que aí ia vender uma água. Ele começa a contar histórias reais lá. Que legal. Sem citar, né? Sem citar o nome da pessoa lá e o nome da, da mercearia, por exemplo. Mas assim, é, aí o que eu quero, quero entender contigo é como é que faz para vender o teu blog num caso desse. Porque a ideia dele é realmente ser uma coisa... Muito natural, assim, sem venda. Sim. é só pra pessoa sem a desabafar. Pessoa ali. É, não, eles não querem, tipo assim, os moderadores tentam, a todo custo, não deixar ninguém vender nada. Então, assim. Pra deixar uma coisa natural, deixar ali. Deixar uma Se coisa expande. natural. É, porque é só para ser um negócio engraçado, é. Sim. E o desabafo, né? Que tá todo mundo pô, irritado com alguma coisa, né? Então o pessoal acaba desabafando e acaba rindo, né? Acabam umas histórias engraçadas é. lá. É, isso, isso acaba engajando bastante, né? Com certeza esse nicho deve ter muito compartilhamento. Essas coisas de, de comédia, de vídeo que prende atenção, isso viraliza muito. Tem formas também de você ganhar com a monetização, com a viralização. Uh, porém, você tem que ter muito acesso para ganhar. Eu já uh, eu aprendi o inverso, né? Eu, eu, eu fui ao contrário. Tipo, eu procurei os nichos que mais pagavam bem e com pouco acesso me dá bastante dinheiro. Então, trabalhar menos para ganhar mais. Esse é o sentido. Então, o que, que eu fiz? Eu criei vários grupos. De vários nichos. E tem alguns nichos que me rendem muito. E aí, e com esses grupos, ao longo do tempo, eu fui crescendo eles. Tem algumas técnicas que você pode crescer os seus grupos. Uh, por exemplo, vou até falar um, uma técnica aqui. Se você conhece um grupo muito famoso, é só você criar com um nome muito parecido. E começar a engajar. Isso engaja muito rápido. Isso no Facebook? É, no Facebook. No Caraca, Facebook. legal. As aí pessoas... tipo, cliente que não tem razão, eu boto uma variação, né? Não, se eu... Tem gente que acham é... que não tem razão, é... acho que tem isso. razão. clientes que acham que tem razão, aí pô... Exatamente. Eu cresci... ah. Cara, eu tenho grupos com 900 mil pessoas, tem grupo com 300 mil pessoas, Caraca. 400 mil pessoas. Só, só nessa só... técnica? Só nessa técnica. Eu usando outras também, né? Mas usando tô... outras também. É... O bom de trabalhar com o blog é que você, ao longo do tempo, você entende que você tem que ter várias vertentes de tráfego. O que, que eu falo? E-mail, uma base de e-mail, uma base de grupos, uh, o, uh, Google Ads, Facebook, páginas. Quando você tem um mix de tráfego, você consegue ter uma certa estabilidade ao longo do tempo. Existe algumas sazonalidades durante o ano que, o, que as métricas baixam também. Então, aí, com essa, com essa base de fãs, você consegue manter os seus ganhos que você já está acostumado. É por isso que é muito importante você sempre aumentar a sua base. E aí, o diferencial é que você tem vários meios, né? TikTok, grupos do Facebook, web stores, agora do Google também, que dá para fazer muito web stores sem investir é, dinheiro. Então, tem várias formas de você que você pode estudar sobre tráfego para blog. E isso vai converter em AdSense, isso vai converter em vendas em tudo que você quiser, mas sempre focando na base, sempre focando em crescer a sua audiência, seja o nicho qual for. Pô, perfeito. E eu queria entender mais agora você como você começou sozinho, como você falou, né? Sim. Em que momento você começou a escalar o teu negócio? Agora você tem uma empresa mesmo. É. Em que momento você começou a escalar e aumentar, contratar gente? Como é que funcionou isso? Eu, sou, eu era um cara completamente centralizador, Diogo muito centralizador eu aprendi que é, eu precisava de, de ter pessoas trabalhando comigo hoje eu tenho seis pessoas trabalhando é, na forma orgânica e tem alguns gestores também comigo que trabalham impulsionando sites no Facebook no Google ads treinamos essa galera hoje nós somos uma equipe sozinho cara é muito difícil de alguém crescer chegar no 500 mil reais um milhão dois milhões por mês seja trabalhando qual for e isso demanda tempo hoje eu fico mais na parte ali operacional não mais operacional né fico mais na parte me fugir a palavra fico mais na parte gestão você fala mais na questão da gestão hoje eu fico né ali na questão de aumentar a base trazendo coisas novas para equipe e, e, e delegando também isso então sozinho cara é impossível alguém chegar a algum lugar sozinho né uh, então eu tenho toda essa galera trabalhando comigo hoje para mim ter o resultado que eu tenho hoje mas em que momento você achou que deveria crescer e botar gente ali? Esse é momento que eu falei pra você. Tipo, eu. Você cobri... viu que não conseguia crescer é, sozinho. É, não. Eu era completamente centralizador. Tipo, eu fazia tudo. Eu fazia, desde enviar o um e-mail, uh, a gestão do Facebook, do Google, dos grupos, eu fazia tudo. Eu falei, cara, minha esposa falava assim pra mim, amor. Você vai ficar trabalhando agora, você, você virou um CLT seu, né? Que você é, tá trabalhando. Só tem, você só tem é, 24 horas também. Exatamente, né? só tem 24 horas. Você vai virar um Gaiver agora? <laughs> Cara, você precisa <laughs> colocar pessoas, delegar pessoas para trabalhar com você. E aí eu comecei a fazer isso, Diogo. Cara, automaticamente começou a aumentar, sobrar mais tempo, eu priorizar algumas coisas durante o dia. Também o empreendedor tem muito essa dificuldade. De priorizar o tempo. Pô, a parte da manhã eu vou fazer tal coisa, a parte da tarde eu vou fazer outra coisa, vou para academia, vou fazer um curso, vou executar tal coisa, sabe? Eu tive essa, essa dificuldade no meu início, no meu início, trabalhando em casa. Antes eu tinha um escritório e fui para casa. Até hoje eu trabalho em casa. Eu tenho um escritório em casa e, e foi muito difícil para mim, cara. E isso todo mundo passa todo mundo passa. Que migra. Do escritório para o um escritório em casa, cara, se a pessoa não souber priorizar, ela acaba que, que vira, tipo, trabalhando fica 24 horas no um loop infinito. É, porque quem tá na tua casa, né, quando você fica em casa, ela é, normalmente não, não percebe, né, que você está trabalhando. Então parece que você, ah, não, ele tá em casa ali, só vou pedir um negócio para ele. Fazer um café para mim, né? Tem, tem esse negócio. Mas como no teu caso, a tua esposa trabalha sim. contigo, né? Trabalho, Ela trabalha. faz parte da empresa, então eu acho que vocês conseguem é, separar bem isso, sim. né? Sim, hoje e... sim, mas nossa, brigamos demais. É mesmo? no início, brigamos muito. Não, você vai trabalhar só horário comercial. E aí, como você trabalha em casa, aí você fala, meu o servidor caiu. Cara, a campanha tá gastando. E aí você acha que você pode fazer ali a qualquer momento, chegar no escritório ali e dar umas teclas. Só que você não vai ficar ali só cinco minutos. Às vezes você fica uma hora, duas horas. E questão sabe? da criatividade também, Sim. né, Charles? Que, pô, é, a gente que trabalha com marketing, a gente percebe isso. Às vezes a gente tá. Eu, eu tenho muito isso. Uma hora da manhã, eu já vou dormir. Eu tinha uma ideia aqui. Aí eu escrevo. Não tem como, não tem como você. Uma coisa. Tem, tem trabalho geralmente, do CLT? Que você consegue, né? Ah, não, é dar de 8 às 5 e tal. Tem outros, não, que você tem que anotar uma ideia, tem que. É, é, é muito criativo. É, porque senão passa, passa aquele insight. E aí, se você não anotar, automaticamente, no outro dia você fala, cara, eu. Pensei nisso, só que eu não executei. E é uma frase, às vezes, né, cara? Sim, às vezes é uma frase que faz toda a diferença. Depois tu vai trabalhando. É só, só escrever aquilo pronto. Exato, tá exato. É, essa, eu acho, acho que é uma dificuldade, viu? Que quase todo empreendedor enfrenta, cara. Essa, essa migração, né? De, de sair do trabalho convencional, né? Do mercado tradicional e começar a trabalhar para si próprio, né? A questão dos horários, questão de quem está trabalhando com você, quem vai ex executar o quê... Então, e, isso faz toda a diferença. E você falou assim: tudo bem que é ruim, né? De, de ter, dedicar muito tempo. Mas Sim. também tem um contrário. Que hoje, como, como tá todo mundo querendo ser empreendedor, não, seja seu próprio patrão. E o cara, eu acho que às vezes, muitas vezes, ele confunde isso. Ah, seja seu próprio patrão. Então, pô, hoje eu vou começar 10, né? 10 horas da manhã, né? Porque, pô. E não é bem assim, é, né? É o contrário. Sim, é o que você falou. trabalha muito mais. Você trabalha muito mais. Se você for nesse espírito, você não tem ninguém para te cobrar, né? Cê, Exato. Você vai falir, você pô. Você é o seu próprio chefe. Se você não se cobrar, se você não ter metas, se você não ter alvos, cara, você fica na zona de conforto. Eu até comentei com, com um brother meu que é empresário da minha cidade, ontem, e quando você chega num certo nível, cara, você acaba ficando na zona de conforto. Você fala, cara, preciso me mexer, preciso aprender coisas novas, preciso executar coisas novas dentro do meu nicho. Preciso, sei lá, cara, é, procurar nichos novos, formas... Novas formas de capturar leads, novas formas de aumentar os ganhos. Porque, cara, tem, tem uma certa dificuldade quando você começa a aumentar muito os ganhos. Uh, o ROI começa a baixar e você não quer baixar o ROI. Pô, tava faturando 150% é, líquido todos os dias. É uma margem. quem tá, tá ouvindo a gente o que, que é ROI. Às vezes as pessoas não sabem. <laughs> é verdade, sabe, né? a gente tá comentando aqui. ROI é retorno sobre o investimento. Você investe mil reais, vamos supor, e volta a dois mil reais. ganhou ali 100%. Então, conforme você vai aumentando a escala, todo empreendedor tem essa dificuldade também. Seja na venda, seja com blog, conforme você vai aumentando a sua escala, automaticamente vai baixando um pouco o ROI. Então você precisa ter é, artifícios ali que vai manter o ROI ou aumentar mais o ROI, entendeu? Entendi. Eu queria te fazer uma pergunta, você falou essa questão de ser centralizador. Sim. Mas também tem a gente tem um problema que é de contratar pessoas mesmo, né? É, eu acho que assim tem pessoas é, que primeiro que tem que atender a tua expectativa, Sim. que já é difícil, mas tem gente que também trabalha mal. Como é que eu queria saber como é que você fez para contratar essas primeiras pessoas sem ter essa experiência de RH mesmo, né? Essa experiência de gestão. Como era sempre você sozinho, você fazendo do jeito que você sabe que é bem feito. Como é que você fez? Aonde que você é, aprendeu para conseguir contratar boas pessoas? Ca Literalmente eu aprendi quebrando a cara. Eu aprendi quebrando a cara. Quando eu abri o meu escritório lá em Marília, eu contratei todo mundo que era do meu ciclo de amizade. Foi a pior burrada que eu fiz na minha vida. Porque na hora de você mandar embora, é seu amigo. E aí, como é que você faz? cara é seu amigo, você precisa mandar embora. Ele não tá pro produzindo o que era para produzir. Ele sabe o que é para produzir, só que não tava produzindo. E eu contratei muitas pessoas, cara, que era do ciclo da igreja, pra você ter noção. E aí. Como é que eu ia mandar embora essas pessoas? Como é, pô, não não vai rolar mais o escritório, cara, você precisa, você vai ser desligado. Irmão, às vezes demorava um mês, dois meses para mandar a pessoa embora, entendeu? Então, eu aprendi essa questão de gestão empresarial, gest de contratação e tudo mais na no campo de batalha. E você estando no campo de batalha, você consegue aprender muitas coisas como empreendedor, como empresário. Eu aprendi muitas coisas, cara. minha primeira empresa que eu, que eu tive Cara, só foi aprendizado, entendeu? Tipo, ficou zero a zero os primeiros anos dela. Uhum. E aí, hoje eu fui aprendendo. Hoje só tenho pessoas que trabalham home office, pra você ter noção. Não tem pessoas que trabalham num lugar próprio. Não, home office. Todo mundo que trabalha comigo trabalha home office. E tem funcionado muito bem. Entendi, mas como é que você fez? Eu entendi que você quebrou a cara. É, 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 essa questão é exatamente de amizade e, e parente não, também, não né? Rola. Isso nunca dá certo. Não né? dá certo. É, eu conheço também histórias de vários amigos que também. Ah, não, vou fazer sociedade com meu primo, mas pô, ele é Tem algumas exceções, né? mas. Não, mas sempre deu errado também, que eu conheço. Maioria, é, a grande maioria vai. A pessoa passa por um treinamento, por exemplo. Há um gestor meu que está começando e vai trabalhar ali só com o Facebook. Então ele vai passar pelo processo de criação de criativo, URLs que estão convertendo, escala, como ele vai aprender a mexer na planilha, ter uma planilha. Que ele lança os dados todos os dias. Ah, essa URL tá dando resultado. O URL que eu falo é o artigo, né? Aí investiu tanto, retornou tanto. Então, tem todo um treinamento, né? Leva algum tempo até a pessoa andar com as próprias pernas, né? Ah, entendi. Então, tu criou um treinamento justamente para a pessoa saber exatamente o que ela precisa fazer e como deve ser feito. Sim, sim. Hoje, hoje eu montei um processo, um processo tanto no orgânico como também no tráfego pago. Hoje eu tenho um gestor meu, um tráfego pago, que me ajuda em tudo ali nessa questão. E no orgânico sou eu mesmo que comando ali. Então, ah, vai entrar uma pessoa nova. E já tem os vídeos tudo pronto, ensinando ela como é, acessar os grupos, como postar, quais são as, as headlines, quais são as imagens. Tudo prontinho, já é um pacote no Google Drive que, ela, que a pessoa vai receber e ela vai ver e entender e aplicar. Então... Uh, uma ou duas semanas, às vezes se a pessoa realmente ela está ela apta para trabalhar comigo ou não. Ali nesse setor, entendeu? Cara, isso é muito interessante, porque eu vou te falar que tem empresas grandes que não, têm essa, que não essa ajuda, tem essa Que é uma. Se você parar para uhum. pensar, uma coisa até simples, né? Sim, de ser feita. sim. É mas trabalhosa, mas é sim. Sabe como é que eu percebi isso? Toda vez que eu ia contratar uma pessoa, eu tinha que gravar outro vídeo. Eu falei, não, cara, já vou gravar um negócio pronto aqui, deixar padrão. Toda vez que alguém entrar, eu vou mandar o um vídeo para a pessoa. Pronto. Ah, eu preciso treinar alguém para fazer e-mail. Cara, tá tudo certinho ali, ó. Você ó, vai enviar e-mail assim, você vai fazer a cópia assim, tudo certinho, os horários, entendeu? Se for daquele nicho, porque cada nicho tem um horário específico para enviar e-mail. Não é qualquer horário. Tem a cópia, tem é, a cópia que você manda no e-mail, por exemplo. Se você mandar qualquer tipo de cópia, ninguém vai abrir o e-mail. Posição... É surpreendente isso é, é isso. uma é uma profissão, já tá quase uma Sim. profissão muito né, desejada, né? Demais, Porque cara. Eu, eu tava lendo, eu sou jornalista de formação, mas eu vou te falar que não é tão simples quanto parece, não é só saber escrever bem. É, tem um algo a mais no copo Você tem que despertar, como você falou. E-mail, se você mandar um e-mail. Não adianta Qualquer. bem escrito um título aleatório, a pessoa não vai abrir. Cada vez. Ah, eu, eu, eu concordo com você que as pessoas olham e-mail sim, ainda. Sim. Só que ela. É, é justamente assim. Elas olham e-mail raramente, mas quando elas olham, elas dão muita atenção àquilo. Então Exato. é legal é importante. E se você já chamar atenção na cópia. A cópia em tudo a gente usa, tá? Seja nos criativos do Google Ads, que é o Google Adswords. Uh, no Facebook, criativo, CTA. Tem que chamar atenção. Seja no vídeo ou seja no criativo. Sempre vai ser cópia. Cara chat, e-mail, você precisa entender de copy um pouco para poder ter um bom CTR. O que é um bom CTR? Uma boa taxa de cliques. Né? Seja no seu anúncio, seja em tudo que você está fazendo, entendeu? Copy a gente usa quase em tudo. Não, isso é, é sensacional. Assim, como, é que, como é que você ensina copy? Isso foi uma coisa que eu, que eu demorei, eu bati cabeça, porque. É, vou te falar o que, que é, eu tenho. Tentaram fazer até para mim. Certo. É olhar quem tá dando certo. Sim. Tipo, e, e também, eu não sei se você se faz isso, é, a gente às vezes, às vezes eu tô como usuário. Pô, eu tô no Instagram, né? Tô relaxando. Certo. Quando alguma coisa me desperta interesse, aí eu já ligo o modo empreendedor, que é Massa. o seguinte. Cara, por que que me chama a atenção isso? E Eu era tenho... é anúncio, você fala ou é só isso? É, é, não, só... não, anúncio ou normal, porque ou por postagem exemplo, normal. É postagem normal, porque você tá rolando o feed do Instagram, certo? Certo. Normalmente você faz o quê? Rola, rola rolando, e curte, fica uma loop. coisa ou outra, quase não curte nenhuma, né? Aí, quando você entra no perfil, tipo assim. Vamos Te botar, chamou a atenção, me coisa. chamou a atenção, é. Ou um perfil de conhecido ou patrocinado. Mas vamos botar certo. patrocinado para ser que realmente me chamou a atenção. Quando você pegou e entrou no perfil. Aquilo foi. Você né? separou tipo, aquele. Você viu a, a, o anúncio e entrou no perfil da pessoa, porque chamou atenção. Chamou atenção atenção. é E aí eu começo a ver, pô, mas por que, que me chamou a atenção aquilo? Outro dia era. Ah, não vou lembrar, cara. Era escravidão alguma coisa. Eram duas palavras só. O troço me chamou a atenção. Eu falei, não, tem que ver. Às vezes. Escravidão às... atualizada. Não, era um nome assim, sabe? Um nome escravidão da atualidade, alguma coisa assim que eu falei, cara, eu tenho que olhar isso aqui. Te conectou. Aí você, as, às vezes, se chama, chama, simplesmente chama a sua atenção, você vai clicar para ver. Ou, uh, por exemplo, o nicho de ganhar dinheiro, como ganhar dinheiro. A pessoa está assistindo algum tipo de vídeo, ela vê, nossa, essa, essa forma eu nunca vi. Às vezes, uh, o vídeo do anúncio só foi a forma falada que foi empregada diferente, que chamou a atenção, a pessoa clica e vê o vídeo até o final. É a questão da retenção, né? A historinha do herói, tudo jornada certo. Do herói. A jornada do herói, tudo bonitinho ali. Ah, eu era assim, também me sentia assim. Quando é vídeo de, de vendas, né? Mas quando é no Instagram, cara, eu uso muita imagem até hoje. que mais converte para mim nos meus anúncios, nos meus ads, é imagem. Imagem estática. Vídeo converte bastante. Só que quando a pessoa clica ali no meu vídeo, ela já viu 3, 4 segundos. Então quando ela vai pro blog, ela não fica tanto tempo. Na imagem, não, ela vê ali a imagem... clicou... ela fica um pouco mais... um pouco mais... ela navega um pouco mais... no meu blog... entende? Entendi... Com, eu, a, com o eu, passar eu, do desculpa, tempo... você fala. vai... com o passar do tempo... você vai pegando esses... esses insights assim... Não... o que eu achei interessante... você falou dos horários... que tem horários Sim. certos... Como é, como é que funciona isso? Cara... por exemplo... tem um nicho meu dos Estados Unidos... que é que um nicho de craft... que o que mais funciona... é 22 horas... 23 horas, que as pessoas mais abrem e-mail. Já no Brasil, se você for acessar um nicho lá de finanças, cartão de crédito, cara, às vezes 6 seis, seis e meia, 19 horas é um nicho que mais tem abertura de e-mail. Porque as pessoas estão chegando do trabalho, estão ali no celular, tá, tá verificando a caixa de e-mail, entendeu? Se você for mandar 6 horas da manhã, ninguém vai abrir. Entende? Então Mas... você vai se ligando nessa questão. Mas você aprendeu isso só com experiência, com teste? Testando. Tudo é teste. A minha vida é teste. Todos os dias eu estou testando uma coisa nova dentro do nicho. Seja do nicho novo, seja do nicho que a gente já está desenvolvendo. É tudo é teste. Sempre vai ser teste. E aí você vai afunilando e vai aprimorando ali as, as métricas que, que, que você está vendo. Seja no Google Analytics, seja nos e-mails, para você sempre estar tá querendo performar melhor. Sempre querendo crescer mais. Questão de abertura, questão de cliques e CTR ali. Pô, perfeito. E você falou, você estava comentando do influenciador, né? Que você viu que estava gastando pouco. Tem, chega muito influenciador para falar contigo, Você você ativamente procura esses influenciadores para tentar parceria ou para, de repente, melhorar o, é, a monetização deles? Como é que funciona isso? Então, é engraçado que eu, eu fiz uma amizade com, com um rapaz de São Paulo e ele está no meio dos influenciadores. Eu falei, cara, eu sempre quis testar. Pra ver se, se realmente vai converter o blog ou não. E eu testei com, com esse menino, com esse influenciador. E ele é muito forte no TikTok. Só que ele não quis prosseguir, entendeu? Eu tenho até um projeto de testar com vários influenciadores. Quero pegar um case de sucesso que vai prosseguir. E eu quero testar com outros influenciadores, porque eles não sabem do poder que eles têm na mão deles. Que uma publi só, só, só vive de vender publi, sabe? Se ele ter o próprio site, ele consegue faturar muita grana. Ele só precisa querer obter o conhecimento e querer trabalhar e executar, entende? Então, como eu tenho a minha empresa já, as minhas empresas, eu, eu tenho isso em mim de querer. De querer é, entrar nesse meio também, sabe? Dos influencers. De mostrar para eles que dá para ganhar muito, muita grana também trabalhando com o próprio público ali, do TikTok, do Instagram, e convertendo isso em tudo que eles quiserem, seja em adsense, seja em vendas, entende? Dá para fazer muita coisa. Muita coisa. É um, é um, é um mundo infinito ali que, que dá para fazer. Pô, interessante isso, cara. Interessante, eu, é? eu acho que eu acho que realmente não sabem, né? Que é possível. Não sabem, a grande maioria não sabe. Não tem noção do potencial que eles têm. E do tanto de lead que tá perdendo, né? Às é. vezes eu entro no canal de YouTube ali e eu vejo que a pessoa não tem nenhum link, cara. Capturando um, um sei lá, pra, pra um grupo do WhatsApp, um grupo do Telegram, capturando e-mail, mandando para automação. E, e, e é só um pouquinho de conhecimento que vai começar a aumentar os ganhos da pessoa, né? Ou às vezes a pessoa, o YouTuber, geralmente tá satisfeito ali com os dólares que ele tá ganhando, então, no YouTube, né? Tem muitos YouTubers que são satisfeitos, né? Ah, tá ganhando 10 mil dólares, 5 mil dólares ali... E às vezes tá satisfeito, não tá errado, né? A medida de riqueza que eu tenho é diferente da sua medida, né? Às uhum. vezes a gente fica querendo, falou, pô, dá para faturar, né? Às vezes é só falta de conhecimento que a pessoa tem, né? Mas às vezes ela tá feliz com aquilo, né? É, mas eu, eu acho que é mais a primeira opção. Eu acho que ela a não primeira, não sabe né? o é um sabe sábio, de conhecimento. É, eu também, eu também acredito que, que seja isso. Que seja mesmo falta de conhecimento mesmo, que dá para converter muito. E eu vou falar para você, hein? Tem TikToker aí, velho que gera era para estar milionário há muito tempo. Tem muito TikTok, tem 2, 3 milhões, cara, e o cara não tá ganhando nada. É, porque a plataforma, eu falo por experiência própria, a plataforma do TikTok, ela entrega muito bem, entrega, cara. Entrega. Então, ela e dá entrega pra pra converter. muito mais. Uhum. E dá para converter essa galera. Dá para converter muito. Qual a tua dica, então, para quem, por exemplo, tá no TikTok, já tá é, com engajamento legal, tem bastante seguidor, é, como é que ela entraria nessa parte do blog? A primeira coisa é nichar, cara. Tipo, é, tem muita, tem muito, por exemplo, tem muita gente no Instagram que não consegue vender nada, cara, porque é só humor, é só. Dependendo do nicho, fica muito mais difícil a pessoa ou vender ou converter em algum, algum tipo de monetização. Então, quando é mais nichado, é muito mais simples de trabalhar, tá? Exemplo, esse menino que eu testei, ele falava de notícias. Então, era muito mais fácil. Ó, saiu uma notícia tal, não sei o quê, mandava pro link capturava lead e fazia dólares ali, se prosseguir vai ter uma, uma, uma sequência né, é, quando o nicho é muito, sei lá, só de humor, aí dá para montar uma estratégia né, como eu disse para você, tem vários nichos que dá muito mais dinheiro do que outros nichos, então se a pessoa já é nichada em alguma coisa, fica mais simples de trabalhar Entendi. Eu tava vendo o Whindersson Nunes, tudo bem que é fora da curva, né? Não, fora mas da curva ele tava falando, é, aquele. Ele é, você falou de humor, eu lembrei sim. que ele falou que ele, por ano, ele fatura só em publi 20 milhões. Mas obviamente que é o Whindersson. Sim. É, mas eu acho que é, é, vai muito daquela questão da criatividade, né? É, a pessoa é de humor, mas aí, sei lá, tem, eu vejo muito humor de casal, né? Tem, que fazem, tem muito. então, de repente, produtos para casa, né? Eu acho que tem. Vai muito sim, da criatividade. Sim. sim. Que... Da marca entender isso também e da pessoa saber como monetizar aquilo, né? É, tem alguns influencers que sabem monetizar bem ali, o Instagram, o TikTok, mas a grande maioria não sabe, né? A grande maioria não sabe. Por exemplo, eu, se eu fosse um influenciador muito conhecido, igual alguns, influenci... alguns influencers. Por exemplo, a Boca Rosa, ela criou o próprio produto e ficou multimilionária, criou a empresa dela e ela não focou nas publi. Ela percebeu, hum. cara. Eu, eu vi o podcast dela também ela falando, cara, se eu criar meu próprio produto e vendendo nas minhas redes, eu vou ganhar muito mais do que eu ficar fazendo merchan para outras empresas, eu tô enriquecendo as outras empresas, não eu. Eu vou ganhar meu dinheiro ali e pronto, acabou. Agora vendendo o próprio produto, ela pode criar ali um brand, ela pode crescer muito mais o nome dela, ela pode criar uma recorrência, então tem uma infinidade de coisas que dá para fazer. Os influencers, eu creio que a próxima geração vai acreditar muito nesse sentido de faz, saber fazer dinheiro como influenciador. Né? E eu, eu acredito que vai ser a, a profissão que mais vai crescer, que se não já, já não é, né? Que é, é ser influenciador. É, né? eu já vi que tem mais que engenheiro no Brasil agora. Sim, olha só. Porque tem, é, tem, um, tem uma médica que fala que é acima de 10 mil seguidores, tem, tem algumas questõezinhas assim, mas já tá mais que engenheiro, mais que médico. Vai se tornar uma profissão. É, porque gravar, é mais simples, né? Gravar cinco, é. Dias, é, cinco vídeos por dia, pela manhã, cinco vídeos por, uh, à tarde, né? Você imagina só a produção do futuro? Se você ficar gravando vídeos? você ah, pode não, já se tá acontecendo. Se você né? pensar, pensa comigo aqui. Às vezes o cara quer ser médico, ele tem que tipo, se formar, aí depois é fazer residência. Passar por tudo aquilo. Cara, tudo aquilo ganha mal no começo, porque não ganha bem, até. Às vezes o cara em um Trabalhar ano. Trabalha muito. É, se tu, que nem você falou, dois anos. Pô, dois anos é menos da metade. De uma faculdade é, normal, uma né? Uma faculdade é quatro normal. Quatro anos, cinco anos, dependendo. Então, dois anos trabalhando duro ali, você pode ganhar muito mais. Então, assim, e, é. E, e tem uma maior probabilidade de, de dar certo, né? É, que imaginando vai... que a pessoa dois Sim. anos dando duro, né? Exatamente. Focando naquilo sem. Já pensou? Se alguém que tá assistindo agora, ficar trabalhando dois anos duro para depois ganhar 100 mil reais por mês, será que a pessoa faria isso? Pô, faria, com certeza, né? né? Tranquilamente. Só que e aí, a pessoa está disposta a passar pelos processos? A grande maioria não está disposta. Todo mundo quer. Ah, eu quero ganhar muito, mas o que você está fazendo hoje para ganhar muito? Ah, eu quero chegar naquele resultado. Tá, mas você está seguindo. Ah, está seguindo Fulano, Ciclano, Beltrano, e quem que você está seguindo? Quem que você está executando? É aquela questão que a gente falou no início aqui do, do podcast. É muita overdose de informação, é muita informação, e a pessoa acaba não executando nada. Então, a dica que vai hoje para a galera que está assistindo aqui, foque em algo. Ah, Você quer ser expert em vender na internet? Cara, seja expert em vender na internet. Você quer ser expert em ganhar dinheiro com blog sempre precisar aparecer? Cara, foca Fala nisso. Fala Charles. Fala comigo. <risos> <risos> Me segue no Instagram, eu sou o Charles. E é Charles com um I, né? Char é, é que eu deu, um, fiz uma merchanzinha ali, né? Ah, eu fez Charles, um brandy, né? É, fiz ah, ali. Mas entendi. o meu nome é Charles. Ah, tá certo, né? Eu falei, porra, será que eu botei o <laughs> um nome do Charles errado? Não, pô? não, coloca certo, coloca certo. Ah, perfeito. Então, fala aí de novo as tuas redes sociais para ver, uh, pra quem quiser TikTok, te contar. TikTok, eu sou o Charles. Uh, Instagram eu sou o Charles e YouTube também eu sou o Charles. É tudo o mesmo nome para não se perder. E para comprar o teu curso, como é que faz hoje? Tá disponível ou não? Cara, ainda não está disponível. Está rolando uma atualização. E assim que estiver disponível, eu vou estar tá liberando ali na, nos meus stories, vou estar tá avisando a galera. Que ah. eu estou atualizando agora o meu curso de tráfego. né? Uh, uma vez por ano eu atualizo o curso. Então, eu estou terminando de atualizar o curso para eu poder liberar para a galera nova que vai entrar. Eu gosto sempre de estar tá mantendo sempre a galera antenada nas novidades. Mudou muita coisa no Facebook, mudou muita coisa no Google Ads então como eu tenho é, esse é, como eu tenho essa é, eu tô sempre ali assíduo né tanto no, no, no Instagram como também no Telegram com os meus alunos eu tô sempre mantendo eles atualizados você fica então você que responde todo mundo e tal você... na grande maioria eu respondo cara poxa show de bola cara é bom que tem essa proximidade né tem muita gente que vem de curso Sim. que ah não o cara começa a falar né faz vídeo faz um monte de coisa não que eu vou estar o tempo todo chega na hora né o pós-venda é horrível, né? Exatamente, exatamente. Eu tento responder todo mundo. Né? Minhas redes não são tão grandes ainda, mas eu tento sempre responder todo mundo ali. Não consigo, às vezes não consigo responder todo mundo, mas eu faço do meu máximo sempre ali. Como eu disse para você, o meu foco não é 100% na venda, mas sim mudar a vida das pessoas através do curso mesmo, né? Eu não vivo de vendas, eu vivo realmente, literalmente, do que eu faço. Uhum. Que é que tem muitas pessoas que falam que, que vivem daquilo, só que vive da venda mesmo, né? Entendi. Pô, te agradecer muito, Charles. Pô, Obrigado, cara. Tamo junto. Obrigado pelo convite demais. Não, pô, foi excelente, Foi. Eu garanto que a galera que, que tá acompanhando a gente até agora adorou. Então, pedir sempre, pessoal, é, se inscrever aqui no canal. E continuar acompanhando a gente, que a gente sempre vai trazer empreendedores como o Charles aqui. Empreendedores da vida real, né? Sim. A gente sim. Vê muita gente falando que tem empresa, tem um monte de coisa, e às vezes a pessoa é, realmente nem tá ganhando dinheiro. Nem, nem... E eu te mostrei, né? Você, é, você não, viu? eu vi, eu vi de fato isso aí. Então é isso, galera. Agradecer a todo mundo aí. Até a próxima. Segunda que vem, estamos de volta. Tamo Valeu. Junto.